Olá a todos, o meu nome é Manel, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Isso não está a resultar. Ora bem, estás pronto? Eu nasci pronto. Eu nasci tu pronto. É que eu não sei. Tu estás pronto? Olá, eu sou o Tiago com mais um vídeo. Eu nasci aqui com o Manel, porque no primeiro vídeo fartei-me de rir com o rato vertical. Manel, o que é que temos aí hoje? Um teclado vertical. Pois é, o Manel está-se a rir, mas ele não faz a menor ideia do que é que este teclado faz. E é provavelmente o teclado mais avançado que já lhe passou pelas mãos. É sem dúvida o melhor teclado que já passou aqui pelo canal. E quem sabe se não é o teclado mais avançado que anda por aí. É o que ele pensa. Então, vamos abrir. Deixa-me cá fazer uma pergunta aqui ao Manel. Já experimentaste escrever à noite num teclado? Assim, tudo apagado. Como é que escreves uma mensagem? Como é que escrevo uma mensagem? É o seguinte. Ah, já está aqui a inventar uma teoria. Pá, assim que a noite é, eu não pego no computador. Ah, porquê? Porquê? Explica lá. Porque o meu teclado não tem luz suficiente para escrever. Mas tem luz? Não. Pronto. Então, e se eu te disser que este tem luz? Pá, não me surpreende nada. Hã? E não só tem luz, como dá para... É bem bonito. É muito bonito. Dá para ajustar a luminosidade. Aliás, ele próprio tem sensor e tem vários níveis de luminosidade. E, quando aproximas a mão, ele liga as luzes. Quando deixas de escrever, ele volta a apagar a luz. Aí, genial. E isto é um teclado, não é um carro. Ouve! Este teclado é tão leve. A sério, isto eles andam-me a baralhar. E tão pequeno e tão minimalista. Exato. Eish. É super pequeno. E é de metal, portanto, supostamente é muito resistente. Dá para ter aqui ligação a três dispositivos diferentes, como estás aqui a ver. Bluetooth, portanto, dá para iPhone, dá para iOS, que é a mesma coisa. Dá para Android. Dá para um computador com Bluetooth, como é o caso do outro que eu tenho ali, já o guardei não sei aonde. Portanto, o MX vertical também dá. MX vertical, parece que estou a falar português. MX vertical. Dá para ligar por Bluetooth e, portanto, este também. Já viste, tu pões isto na mochila, os dois super leves, muito avançados. Este aqui até tem uma concavidade especial para ser mais agradável para escrever e o Manel está super curioso. Tiago, passa para cá para eu ver o peso. Então, tira aqui o autocolante. Estás preparado, Manel? É mesmo leve. Isto é de metal. O metal normalmente é mais pesado do que o plástico, que o outro era plástico. Queres pegar no outro só para teres uma noção? Ok. Isso é um teclado. Ok, tá. Venha ao próximo. Não, tens de largar, tens de largar. Este é sensivelmente mais pesado. Ah, não é nada mais pesado. É muito leve. Mas, enquanto que aquele é a pilhas, este aqui é a bateria. Portanto, dá para carregar por USB. Eu vou apostar que é micro USB porque, exatamente, este teclado não é novo, portanto já tem alguns anos no mercado, mas continua a ser muito bom e carrega-se ainda por micro USB. Isto aqui é lixo, podes mandar para o chão. Este, não! Vou escrever ainda, é mesmo confortável. Ui, é muito bom. Gosto imenso. Agora, o que é que eu vou ter saudades? E isto é algo que eu vou querer saber. Este aqui tem um botão de... Bem, isto aqui era um botão de play, já não é botão que eu engasto. E aqui está o de volume. Ora, este aqui tem também os botões de volume, mas tem aqui o FN. Portanto, eu não sei se dá para configurar do género. Pôr automaticamente estes botões como pré-definidos, ou seja, quando eu carrego, ele ajusta aqui a intensidade da luminosidade da luz. Luminosidade da luz. Intensidade da luminosidade foi, da isto luz. Foi, isto foi poesia, pá. Estás a escrever? Poesia. Este livro vai sair a seguir. Bom, se der para fazer isso é brutal. E quando eu quero carregar em algum F, então carregar no FN, pronto. E imagino que isso aí dê para alterar no computador. Mais coisas. Portanto, aqui lá deve estar o botão on e off. Já vamos fazer o emparelhamento. Um pormenor muito importante é que esta versão em específico é a versão US. Ou seja, não tem aqui o C de cedilha, como estás a ver. No entanto, podemos comprar uns autocolantes, colar e depois no Windows definir como um teclado português. E então ele vai assumir que este botãozinho aqui ao lado do L é o C de cedilha e, portanto, é tranquilo. Vou-te mostrar os autocolantes. Por acaso dá jeito de levar para a escola, porque lá está, ele é tão fino e tão leve que dá para pôres na tua mochila com o teu portátil, mais o rato e já está. É mesmo muito, muito funcional. Como estás aqui a ver, estes são os autocolantes. Claro que há uma versão em preto, eu vou deixar o link na descrição se quiseres. Mais coisas. Bluetooth, cabo USB para carregar a bateria, é leve, iluminado, liga automaticamente e ajusta-se à luz ambiente. Silencioso. Ei, de que maneira? Deixa ver, espera. Sim, é mais silencioso do que aquele ali. Muito mais silencioso. Este aqui, como reparem que este aqui tem as teclas assim mais lisas. Aqui é diferente, são assim encurvadas, que é mais agradável para os dedos e para escrever é mesmo muito, muito agradável. Depois, é muito bonito, é de metal, pequeno, minimalista e pormenor. Peraí, tu apontaste aí que era muito bonito. Sim, e não é? É? Precisavas de um apontamento. Precisava, porque eu vou-me esquecer, tem tanta coisa para falar. Tanta coisa para falar. E depois, é mais confortável porque como é mais pequeno, vai-me permitir ter o rato mais perto. Repara, quando eu estou a trabalhar, ter assim as duas coisas, estou aqui e dou só aqui um toque e está muito mais próximo. Enquanto que, com este senhor, olha lá a diferença. É enorme. Portanto,
com a largura de um teclado, eu tenho um teclado e um rato. Este vai ser o meu teclado. Vou querer testar quanto tempo de bateria é que ele dura. Já agora, eu queria conectá-lo ao computador, não é? Isto tem muito mais graça se nós conectarmos. Sim, eu não sei. Vamos como conectar. É que tu ainda não tinhas pensado nisso, sinceramente. Eita, ele. Temos aqui esta caixita. Ah, pá, estás bem. Pois eu destruo tudo. Ora bem, por aqui a carregar. Não nada. Pá, acendeu aqui uma luzinha maravilhosa. Ah, ele tem um power on, está aqui o switchzinho para ligar e desligar. A caixa faz tipo um. E vai ele gozar. Por isso, é da Bluetooth device, vamos ligá-lo aqui. Calma, mantenham-se tranquilos. Ok, agora está ligado. E aqui, adicionar, Bluetooth, vai encontrar, atirou. Só pode ser este, não há de ser mais nenhum. Ah, mas espera aí, o que é que... Então eu quero que seja, eu quero que seja o 2. Connecting. Aí olha lá, escrever um código no próprio teclado. Ah, um, dei. Estás a brincar. Ah, falhou um botão! Bolas, calma! Agora? Dois. Não, fiz back. 6, 3, 7. Enter. Ta-na-na. Não, calma. Não. Calma, mantenham-se tranquilos. Tens de mudar o computador. Este aqui é o 1, ok. Connecting. Mudou. Espera aí. 9, 3, 4, 7, 6, 5. Tan-tan-tan. Brutal! Então isto funciona? Mamãe, eu quero. Então espera. Mamãe, eu quero. Ora bem, English PT, como estás a ver, se eu escrever aqui, isto é um set de cedilha. Espera, vamos abrir o um notepad. Ora bem, ação. Ah, está diferente. Então espera, então será este? É, este aqui está trocado, mas vai dar ao mesmo. Vai dar ao mesmo. Ou não? É uma questão brutal. De pôr o autocolante no sítio certo. Pôs o autocolante no sítio certo, já está. Depois, uma grande diferença é este botão aqui, porque a maioria dos teclados que são US não têm esta tecla aqui, tem um shift maior e portanto perdemos o símbolo das setinhas. Ora, com este da Logitech não vamos perder isso, é brutal. Vamos ficar com as teclas todas. Viva. Espera aí, este, até onde é que está o asterisco? Está aqui, estão todos. O til, tal. Portanto, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tal, mais nada. Mas é Logitech, já sabes como é que é. Logitech tem tudo. Por isso, esta caixa não tem mais nada? Tinha um cabo. Já, era só um cabo. E instruções. Ah, as instruções interessam. Mas não a mim. Olha bem, o que acontece se eu clicar aqui? Espera. Oh, está pré-definido. Repara, não vou ter que clicar. Ai, que bom. Ou seja, para eu fazer FN... Eu, imagina, se eu fazer Alt F4 é Alt FN F4. Pão! Ou seja, era o que eu queria. Maravilhoso, estou contente. Sim, posso estar aqui a ajustar o som e a música e. Nice! O que é o F4 por acaso? E mais, sim. Para os nossos fãs da Arábia. Tu me estás isto ao contrário? Como é que és que eu sou? Como é que querias que as pessoas leiam, pá? Não, então como é que querias que eu soubesse? Não foste à aula ontem de árabe 3. Árabe 3. Pronto, este botão é para alternar entre aplicações abertas. Já vi. Nice. Ah, e aqui as luzes, calma lá, nós tínhamos também a ver isso. Olha, não podes misturar com Coca-Cola. Olha, desliguei as luzes, faz favor. Agora é isto. Obrigado. Olha, ligou, para quieto! Espera aí, liguei. Tinha ligado sozinho, pá, desliga isso. Ah, vou tapar aqui o sensor, olha lá. Yeah, isto é o botão das luzes. Acendeu, vocês não... Desliga-me essa... Ok. Pronto, já está. Ok, agora, estás a ver que está a luz, não é? Portanto, ele não faz nada. Mas, espera, estás a ver que está apagado? Não, tu não vês nada. Mas olha, vou tapar o sensor de luminosidade. E agora vou pôr mais luz. Olha lá. Brutal. E aqui menos. Epá, mas já estou convencido. Olá. Bom, já podemos ligar as luzes, hein? Vampiro, vou começar a derreter. Bem, e já o chega. Ainda não disse que é preguiçoso. Tens um botão para desligar as luzes em todos os cantos. O que é que faz o 8? Home. O que acontece ao carregar aqui? Ah, abre uma nova página da net. Nice. E o 9? Multifunction Key. O que acontece? Abre a calculadora. E no iOS? Abre e esconde o teclado virtual. Nice. Ok. Mute. Olha, estou convencido. É muito giro. Muito confortável. Cá estão as baterias. Encontraste alguma coisa interessante? Uhum. Está a dizer que não podes deitar fora em qualquer lixo. Por isso, quiseres, é no amarelo? Se quiseres deitar fora, fala comigo que eu não me importo. Muito bem. Então, vamos terminar este vídeo. Basicamente, é um teclado premium. Por isso, o preço não espero que seja muito baixo. Mas é mesmo muito leve. É elegante. É confortável. Tem as teclas todas. Tem este pormenorzinho de ter iluminação à noite. Tem até um sensor. Carrega a bateria que uma dá para vários dias. Intensidade de luminosidade. Exatamente. Tem também a possibilidade de estar emparelhado a três dispositivos diferentes e tu com um clique, tuca, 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 vais trocando. É mesmo prático. Estás no computador, mas de repente queres tomar uma nota no teu iPad, também trocas. É logo no momento. Dá mesmo muito jeito. Não, a sério, o ser leve e fácil de transportar é mesmo muito importante. É muito fino, muito fino. Também é muito fino, como estás aqui a ver. Portanto, é mesmo mobilidade no seu melhor, sem desprezar a qualidade de construção e etc. A facilidade com que escreves, o conforto.
tudo isso está aqui. Ah, e a durabilidade. E a durabilidade, portanto, se nós fizermos um bend gate, não, por acaso não faz, porque lá está, é alumínio, enquanto que o outro é de plástico, e lá está, sendo alumínio, conseguiram que fosse tão leve, é mesmo só a Logitech. Por isso, por hoje é tudo. Por hoje é tudo. Será que vamos ter aqui um anel mais uma vez? Não sei, tudo depende. 100 mil seguidores no Instagram. Até domingo. Por isso, espero que tenhas gostado do vídeo de hoje. Diz-me tu nos comentários que tipo de teclado é que tens, o que é que mais valorizas num teclado, se é a portabilidade, se é a bateria, se é se ele ser rápido a responder a não sei o quê, se é ter luzes, se é ter os botões de atalhos para cozinhar um bife. Ah, e digam também se gostam de ter o Tiago nos vídeos, senão não mandam embora, quem faz os vídeos sou eu. E já sabes, como sempre, vais ter o link na descrição para veres as características completas e o preço. E é isso. Se gostaste deste vídeo, não te esqueças de deixar um like, passa então nos comentários. E se... não. E se adoraste, então não te esqueças de subscrever para não perderes os próximos vídeos. Mas pronto, por hoje é tudo. Muito obrigado e até ao próximo vídeo.